Europa num minuto. Centro de Informação Europe Direct dos Açores. A Agência da União Europeia para a Cibersegurança publicou um relatório com as principais ciberameaças encontradas entre 2019 e 2020. Segundo este, os ataques estão em expansão, tornando-se mais sofisticados, direcionados, generalizados e muitas vezes não detectados, e na sua maioria a motivação é financeira. Há também um aumento da mistificação da interface, o phishing, do spam e dos ataques específicos nas plataformas de redes sociais. Durante a pandemia de coronavírus, a cibersegurança dos serviços de saúde foi contestada e a adoção de regimes de teletrabalho, de ensino à distância, de comunicações interpessoais e teleconferência também alterou o ciberespaço. A União Europeia está a tomar medidas para reforçar a cibersegurança através da adoção de uma estratégia para a cibersegurança até ao final do ano, do investimento na investigação e da sensibilização. Dúvidas sobre a Europa? Ligue 008 0067 891011.